Boa noite, queridos camaradas do meu glorioso Partido Frelimo Cinquentenário. Meu nome é Linda Lenque Lampião João Dias Jonas, membro do Partido Frelimo desde que eu nasci. Sou natural de Nampula, vivo na beira há 40 e tal anos, sou membro sênior da Frelimo, fui secretária da Administração e Finanças da OMM no Dondo, fui secretária da Administração e Finanças do Partido Frelimo no Dondo, fui protocolo no Dondo, fui chefe do protocolo no Dondo e fiquei assessora do protocolo no Dondo. Depois fui nomeada chefe do posto administrativo de Tica. Neste mandato que passou, concorri para eleições de deputado da Assembleia da República. Era número 14, quando terminaram as contagens, depois me mudaram para 17, depois me mudaram 18, daí morri de vez. Mas depois vieram as pessoas que estavam a controlar os votos, que eram camaradas que tinham vindo do Maputo, me disseram que eu tinha passado, não sei por que fizeram aquilo. Tivemos um bate-papo aí com o secretariado, onde o secretariado disse que me pediram desculpas, dizendo, mamãe fica no suplente, mamãe é suplente, não sei o quê, perdoa, não sei o quê, aquelas coisas todas que todos os camaradas sabem. Calei-me, por causa de medo. Este mandato foi idem. Primeiro, nas eleições internas, eu contribuí muito para as eleições haverem em Amatanda. Contribuí um caminhão de lenha, uma cabeça de gado, 350 camisetes, 350 crachás, água, toner, papel. Muito mais eu contribuí. Mas fiquei por aí simplesmente porque o camarada Messário Nhanzonso não queria que eu passasse, porque ele concorreu com o camarada Paulo Machakunene e eu não lhe votei. Porque eu sou assim mesma. Na sala, quando apresentaram a camarada primeira Maria White, todos estavam do lado dele. Mas eu levantei e disse que não, eu vou apoiar a camarada Paulo Machakunene. Porque eu tinha minhas razões. Ele não tinha feito nada, tinha que continuar mais um mandato. E trabalhava bem, não tinha problemas com o povo em Sofala. E realmente eu apoiei ele, eu mais outros camaradas, e ele passou. Só que a partir daquele dia, a camarada Luiz Nhanzonso marcou-me. Tudo que eu faço para ele não presta. E desta vez saiu essa coisa de concorrer. Eu concorri. Estava tudo opostos para eu passar, porque a minha chefe foi chamada lá no comitê e ela disse, quando perguntaram, esta vez vais com quem, Páscoa? Ela disse, eu vou com Linda. Por que Linda? Porque Linda contribui. Ajuda muito a organização da mulher moçambicana, mesmo o partido. Quando lhe pedem, ela dá, mesmo não pedindo, ela dá. Então vou com Linda. Então ficou Páscoa número 1 e eu número 2. E ela chamou-me para me falar essas coisas. Quando eu chego, estamos a falar, toca uma voz lá dos chefes lá do partido. E diz, na tua lista vou pôr uma mulher. A chefe não conhecia essa mulher, mas quem? Se a lista já foi fechada e a eleição é no sábado. A Letícia, mas quem é Letícia? Não lhe respondeu, mas ela disse, ela perguntou-me quem é Letícia. Eu disse, conheci a Letícia porque é comadre da minha madrinha, Margarida. Conheci no ano passado a Letícia, vinha lá na residência onde estava a mana Margarida. E não tinha roupa para o partido. Eu dei ela tem minha blusa até hoje, do Partido Frelimo, 7 de abril. E diziam para eu levar ela para os partidos. Eu não sabia que era para se preparar. Eu não sabia que estava a cavar minha cova. Eu comecei a apresentar as pessoas, sem saber qual era o propósito dela. Então, naquele dia, quando ela apareceu, lhe puseram o número 5. Disseram, é para ela passar, como viram, o nosso candidato era número 5, ela também podia passar. Eu era número 2 e fiquei, porque ela pagou bem. Não tenho medo de dizer, porque ela foi em casa de um casal, meu amigo próximo, foi pedir lá. E aquele meu amigo recusou, meu amigo irmão, disse que não.
Onde vão apanhar propositura? Ela disse que o marido foram dito para irmos aí na cidade da Beira buscar. Ele negou. Quando recusou, eles disseram, nós vamos te dar dinheiro. Ele recusou. E ele me disse. Então, quem é a Cecília em Sofala? Ninguém conhece. Quem é a Letícia em Sofala? Ninguém conhece. Aquele chefe diz que ele era da OJM, secretário da OJM de 2022. Diz que tu nunca tinha lhe visto. Nunca foi lá. O MM não conhece. Só o partido conhece de onde? Porque apoia o partido. Que partido ela já apoiou? Eu estou a dizer que fui secretária da AF, fui secretário da AF do partido. Já fui às reuniões do quadro no Maputo, muitas. Já fui reunião, já fui congresso da OMM, já fui congresso do partido. Não era impossível eu conhecer a Letícia. E toda a Sofala nos conhecemos. Parece grande, mas nós nos conhecemos aqui. Nos conhecemos. O secretariado da OMM não conhece a Letícia. Não fez propositura para a Letícia. Caiu do céu. Porque o camarada Luiz Nhanzonzo está zangado com Linda Pobre, coitada, porque não lhe votou. Me desgraçou por causa de eu não ter lhe votado. Preferiu receber dinheiro, fazer passar uma pessoa que nunca participou conosco. A diretiva diz, essa pessoa para concorrer para deputado é preciso ter 5 anos ou 10 anos. Será que se nós irmos buscar cartão dela, tem? Qual é o secretário-geral que assinou o cartão dela? Me prejudicou, camarada Luiz Nhanzonzo, me prejudicou. Por quê? A injustiça, vai sozinho lá nas eleições. Aquele trabalho que eu estou a fazer em ti, que é você que está a fazer. Por que